com vocês. Hoje o meu domingo de Páscoa foi aqui na Praça de Goraciaba. É, aqui é a Praça Goraci, a praça que tem vários brinquedos. Antes de começar o vídeo, eu peço para vocês deixarem o like, se inscrever aqui embaixo e me dar uma ajudinha, por favor. Então vem comigo! Gente, olha, tem vários brinquedos por ali. E também, gente, tem tudo isso aqui, ó. Gente, essas plantinhas, eu adoro plantas de natureza. Eu tô muito feliz porque aqui tem árvore. Olha lá, gente, eu vou mostrar pra vocês. E também tem aqui, olha, gente, olha. Gente, olha, também tem algumas dessas flores, só que tem algumas que não tem veneno, tem as duas que tem. Então, se você qualquer coisa pegar em uma das flores que tem veneno e botar na boca, você não pode. Gente, e também, gente, aqui é uma da minha cor favorita. Gente, tem rosinha. Minha gente, eu vou mostrar pra vocês a foto. Mais lilás. E olha, essa rosa tem a outra ali, olha. Tem essa vermelha aqui. Também aqui, olha. Foi isso. Um beijo para vocês. Deixe like, se inscreva no canal. Tchau.